Vivemos um momento difícil. Vivemos um momento de reflexão. Nunca estivemos tão separados. Ao mesmo tempo, nunca fomos tão unidos. Estamos todos conectados. É importante seguir a orientação das autoridades. Ficar em casa. Lavar bem as mãos. Evitar aglomerações. Comprar somente o essencial. E pensar no próximo. Além dos cuidados. Para não contrair. E não disseminar o vírus. Precisamos pensar no impacto econômico. Para minimizar o impacto dos mais necessitados. Principalmente para os trabalhadores informais. Serão amplamente prejudicados pela paralisação das suas atividades. Se a parada tá braba para geral, imagine para quem precisa mais. O Vasco inicia uma campanha de arrecadação de cestas básicas. Para que neste momento tão difícil, a gente consiga minimizar o impacto para os mais necessitados. Venha com a gente nessa nova campanha. Venha com a gente nessa campanha. Venha com a gente nessa campanha. E nessa hora. Nosso time é a solidariedade. Nosso time é a solidariedade. O nosso time é a solidariedade. O nosso time é a solidariedade. Nosso time é a solidariedade. Vamos vencer essa juntos. Vamos vencer essa juntos. O momento é de ficar em casa, mas para ajudar o próximo, vale a pena abrir esta exceção. Vista a nossa camisa de responsabilidade social e participe desta campanha de apoio à Barreira do Vasco e à Cidade de Deus, nossas comunidades vizinhas. Montamos um esquema especial para você colaborar em segurança. Reúna itens de limpeza, alimentos e produtos de higiene pessoal e coloque no porta-malas do carro. Chegando ao estádio de São Januário, vá até o portão principal e aproveite para matar a saudade da nossa casa. Dirija-se até o nosso funcionário que estará a postos para retirar as doações. Pronto, você fez a sua parte sem qualquer contato físico e sem colocar a sua saúde em risco. Todos os itens doados serão encaminhados para a Barreira do Vasco ao lado de São Januário e para a Cidade de Deus, comunidade vizinha ao nosso novo CT. Vasco Solidário. Seja bem-vindo ao canal Futebolaço, eu sou o Dieguinho. Então, rapaziada, tá entrando no ar o Vasco Solidário. É, rapaziada, hoje eu vim falar da campanha do Vascão, o Vasco Solidário, que é o combate à Covid-19, ajudar todos que estão precisando nesse momento de alimento, e o Vasco criou esta campanha. Traremos aqui um vídeo que o Zico mandou pra gente do canal Futebolaço. Mandar desde já um beijo, Zico, que é um ser humano especial, é um ser humano ímpar, maior ídolo lá do rival, e vem no canal, atende ao pedido do Vasco para poder ajudar na campanha Vasco Solidário. Fiz algumas filmagens indo para São Januário também, para vocês verem, né, que a gente foi lá, entregou e tal. E fico feliz, espero que esse pouquinho que o canal pode ter colaborado, que tenha ajudado e tenha feito a diferença na vida de outras pessoas. Se cada um de nós fizermos um pouquinho, o pouquinho de cada um vira muito. E não esquecemos, a história do nosso clube sempre foi de futebol, mas sempre andou junto também com o lado social. Nós abrimos a porta para os negros, pelos operários e lutamos pelos menos favorecidos. E mais uma vez, o Clube de Regatas Vasco da Gama estende a mão para quem mais precisa. Zico, gostaria de saber como você foi convidado, se você recebeu de bom grado, sendo o maior ídolo do rival. E conta pra gente um pouquinho da relação que você tem com o Vasco. Olá, galera do Futebolaço. Aqui quem tá falando é o Zico. Queria enviar um grande abraço pro Dieguinho, parabenizá-lo, né, pela doação, junto com todos do Futebolaço, de 30 quilos para a campanha Vasco Solidário. Dizer que foi com muito prazer que eu recebi o convite por parte do Departamento de Comunicação do Vasco e aceitei prontamente. E meu irmão foi técnico do Vasco, jogou no Vasco, Edu. Tive a felicidade de receber uma homenagem no dia da minha despedida do presidente Calçada. Joguei a despedida do Roberto, que eu tenho uma grande amizade. Então, foi um prazer muito grande. Eu acho que na hora, nesse momento que nós estamos vivendo, a gente não tem que pensar em rivalidade nem em camisa. A camisa é uma só. É a camisa que a gente tem que vestir, da solidariedade. Tomara que essa campanha Vasco Solidário possa ajudar muita gente, né, que precisa e gente que tem dificuldade. Então, boa sorte
e que a campanha tenha muito sucesso e que todos possam ajudar. Um grande abraço para todos vocês. Valeu, Zico. Muito obrigado pela participação aqui no canal. Muito obrigado por nos atender gentilmente. O Zico, para quem conhece, é um ser humano espetacular. Todas as pessoas que eu conheço que se relacionam com o Zico dizem exatamente a mesma coisa. A primeira palavra que as pessoas falam do Zico, humildade. Incrível. Inclusive o Rica Perrone, que eu tenho um relacionamento mais próximo, uma vez ele me disse que chega e incomoda. Você, o Zico te encontra, ele é tipo da pessoa que ele atravessa a rua pra vir falar com você. Você é uma pessoa que pede pra tirar foto, ele levanta na cadeira, vai até a pessoa. O Zico é sensacional e tá provado por A mais B aí, que sendo o maior ídolo do nosso rival, ele vem e atende ao pedido do Vasco e ajuda na campanha Vasco Solidário. Muito obrigado, Zico, pela participação no canal e pra mostrar pras pessoas que o futebol, independente do clube que nós torçamos, é um esporte. Nós somos rivais dentro de campo, mas não somos inimigos. Então, Zico, mais uma vez, parabéns pela sua linda e bela atitude ajudando o Clube de Regatas Vasco da Gama, que inclusive está ajudando a quem precisa nesse momento. Parabéns ao Vasco e parabéns ao Zico. Bom, rapaziada, vou colocar para vocês agora a filmagem que eu fiz indo lá a São Januário, beleza? Então, soltar para vocês na tela rapidinho algumas imagens que nós fizemos. Rapaziada, estamos vindo agora em São Januário, estamos chegando aqui, já estamos na rua General Américo de Moura. Saudade da nossa casinha, né, de São Januário. Normalmente aqui eu viria pra cá pra ver festa na Barreira, o bar aqui já estaria lotado, tinha uma galera comendo um podrão, tomando um açaí ali, a rapaziada se reunindo pra poder ver o jogo do Vascão, a Barreira estaria em festa, mas infelizmente devido a esse problema do corona, estamos todos em casa, né, mas... O Dieguinho tá vindo aqui fazer o papel dele, te convido, te convoco também. Você que pode disponibilizar um pouquinho da sua contribuição e ajudar quem tá precisando, a galera da Barreira e a galera da Cidade de Deus, onde vai ser o nosso novo CT, né, ali em Jacarepaguá, próximo à Cidade de Deus. Então tô vindo agora aqui em São Januário para poder colaborar com o projeto Vasco Solidário. Não é muito, é o que o canal pode dar, mas estamos doando aí 10 quilos de arroz, 10 quilos de feijão, 5 quilos de macarrão e 6 latas de óleo para poder ajudar a quem precisa. Mais do que pedir vocês para poder ajudar, a gente tem que dar o exemplo também. Então, rapaziada, então é isso. Estou vindo aqui matando um pouquinho da saudade aos muros de São Januário aí. Saudade da nossa casinha, né? Mas é o que tem para agora, então. Assim que chegar ali na frente nas sociais, ali eu faço algumas filmagenzinhas para vocês. Beleza, rapaziada? Nosso clube, antes de ser um clube de futebol, sempre foi um clube de cunho social. Então, vascaíno, faça parte de vocês. Tamo junto. Vasco é solidário! Vai lá. Então, rapaziada, como eu disse pra vocês, nosso clube, né, o Vascão,
é sempre o clube solidário, é um clube que pensa sempre nos menos favorecidos. Então você que não colaborou ainda com a campanha do Vasco Solidário, funcionando de segunda-feira até sexta-feira, das 9 da manhã às 6 horas da noite. Então venha você também ser um vascaíno solidário. Conto com vocês, tamo junto. 1, 2, 3, futebolaço, tamo junto família. E a qualquer momento o Dieguinho volta aí matando uma saudade rapidinho do nosso caldeirão aqui. Fui! Hoje nós estivemos aqui no CT, nas obras do CT do Vasco. É uma ação muito importante, que fala muito do DNA do Vasco, esse DNA de estar junto da população mais carente, das causas sociais. Conseguimos distribuir aí 320 cestas para uma comunidade muito carente, muito necessitada e que está sofrendo diretamente aí o impacto dessa pandemia do coronavírus. É importante a gente lembrar que isso não pode ser uma ação isolada, isso deve ser uma ação continuada. Então, queria pedir que as pessoas continuassem fazendo as doações. Nós estamos disponibilizando uma conta bancária do Vasco exclusivamente com essa finalidade. Nós vamos prestar conta de todo o recurso que entrar, de tudo que será feito com esses recursos, para que a gente consiga fazer dessa ação uma ação continuada que beneficie as pessoas ao longo do tempo, enquanto essa pandemia permanecer aí impactando economicamente o nosso povo. Essa é uma ação que a gente entende como necessária, né? A população que vive aqui no entorno do nosso CT. A obra do CT, ela continua caminhando dentro do cronograma esperado e o nosso desejo é que no final de junho, início de julho, nós já tenhamos o CT pronto para a nossa equipe estar treinando. Saudações vascaínas, forte abraço e vamos seguir firmes nessa ação que tem a cara do Vasco.